Oi família, tudo bem? Sejam bem-vindos de volta ao meu canal e bora preparar mais um bolinho delicioso e fácil de fazer, gente. Tenho certeza aí que esse você vai fazer. Hoje eu vou ensinar para vocês esse bolo de iogurte com morangos, uma delícia, fácil de fazer, massa úmida e muito fofinho. Perfeito, gente, para você aproveitar e fazer nesse final de semana. Bora aprender? Mas antes, já curte esse vídeo. Se gostou da sugestão, aproveita, já compartilha e se inscreva aqui se você está chegando agora aqui no meu canal. Aproveita e ativa o sininho para poder receber todas as notificações de quando eu postar uma receita aqui. Agora sim, bora para a receita. E vamos começar, meus amores, acrescentando aqui no liquidificador 3 ovos, meia xícara de óleo, suco de meio limão, uma xícara de açúcar e um pote de iogurte natural, tá, gente? Aqui eu tenho um pote equivalente a 150 gramas, tá? Agora vamos bater essa mistura por 1 minuto. Já bati e já vou acrescentar aqui em um E bol. agora? Vou acrescentar 1,5 xícara de farinha de trigo, gente. Vamos misturar bem até que some por completo a nossa farinha, tá? Prontinho, já misturei e a nossa massa tem que ficar assim, tá, gente? Ela não fica nem muito grossa, muito cremosa e nem muito líquida, tá? Fica meio a meio. É assim que ela tem que ficar. E agora vamos acrescentar 1 xícara de morangos picados, gente. Meus morangos aqui é morango natural, tá? Ele frescos, tá bom? Olha, eu somente lavei, tá? Higienizei os meus morangos e piquei, somente isso, tá? Se quiser colocar o morango de vocês um pouquinho maior que o meu, não tem problema nenhum, pode acrescentar, tá bom? Então vamos acrescentar aqui. E já vou acrescentar também o nosso fermento para bolos. Agora é só misturar delicadamente. Prontinho. Agora é só transferir para a forma, gente. É simples assim. Vamos lá? E a minha forma aqui, gente, está untada com óleo e farinha de trigo, tá? Lembrando que o meu forno já está ligado, gente, há 10 minutinhos, tá? Pré-aquecendo. E vocês fazem assim também, tá? Quando começar a bater o bolo, já acendo o forno de vocês. Agora é só acertar o bolo aqui, a massa. E pronto. Vamos levar o nosso bolo para assar em forno em temperatura de 180 graus, de 30 a 35 minutos, tá? Até que ele fique douradinho por cima. Quando perceber que está douradinho por cima, espeta um palito. Se sair limpinho, é porque está no ponto para retirar do forno, tá bom? Então, bora lá levar o nosso bolo para assar. E bolo pronto, meu povo! Uma delícia de bolo! Veja só que maravilha que ele ficou! Aqui eu finalizei ele com uma caldinha de morangos com açúcar, gente. Somente fervi esse morango com açúcar e pronto! Já utilizei aqui no nosso bolo, mas é opcional, tá bom? E aí, gostou? E se gostou, não esqueça de deixar sua curtida e o seu comentário, porque é muito importante para mim e para o nosso canal, meus amores. Assim, o YouTube vai entender que você gosta das minhas receitas, do meu conteúdo e vai distribuir para mais pessoas. E assim, o nosso canal vai crescer mais e mais, tá bom? Então é isso. Vou ficando por aqui com essa delícia. Um beijo e até a próxima receita. Fique com Deus. Tchau!